já aqui conosco, Regina Rola Guerra, empresária do ramo de turismo. Ela que tem a sua Regina Turismo no Vale do Aço e é vice-presidente do Circuito da Mata Atlântica de Minas, hein, Regina? Isso, exatamente, é uma paixão. Uma paixão, é uma, né, paixão que você não tem ideia. E como é que surgiu o circuito? Por que que ele apareceu e hoje tem circuito da Mata Atlântica, do Rio Doce e essa coisa toda? Bom, o Circuito Mata Atlântica, para quem não sabe, é o primeiro circuito do estado de Minas. E muito interessante que está sendo o penúltimo circuito, foi o penúltimo circuito a ser certificado. Foram 10 anos sem certificação, nós perdemos muitos investimentos durante esses 10 anos. Ele iniciou todo o modelo circuito, a secretaria trabalhou em cima do circuito Mata Atlântica de Minas, e aí foi passando os 10 anos e não se conseguiu a certificar, porque tem todo um processo que tem que ser feito, tem que... Por se tratar da Mata Atlântica, você acha que isso criou um critério mais rigoroso? Não, não por critério rigoroso, foi a questão de ter feito os inventários. Porque tem que fazer um inventário, vamos dizer assim, é um raio-x. É um raio-x que tem que fazer de cada município. E cada município tem que fazer seu dever de casa. Exatamente, tem que fazer o seu inventário, e esse inventário é entregue para a gente. E o nosso gestor, ele dá uma olhada no inventário, se está como a secretaria, faz uma vistoria e a gente entrega, como nós entregamos em outubro do ano passado, nós entregamos para a secretaria todos os inventários daqueles municípios que fizeram o seu trabalho. Isso aí são 8. Na verdade, o circuito são 12 cidades, mas somente 8 cidades fizeram o seu dever de casa, que é entregar o seu inventário. Então, vamos cobrar dessas outras 4? Faça o dever de casa direitinho, porque vamos fortalecer esse circuito, que é lindo, hein, Regina? Nossa, muito bonito. O Circuito Mata Atlântica, para mim, especialmente, é uma paixão muito grande, porque tem toda uma história dos meus familiares que eu só vim a saber com a Secretaria de Estado, essa história que eu não sabia. O meu pai e o meu tio, que foram um dos idealizadores do Circuito Mata Atlântica de Minas. E isso é emocionante demais. E quando eu já estava inserida na diretoria e fui ver que a gente estava fazendo esse trabalho e que tinha tudo para dar certo, ai, foi maravilhoso. Foi maravilhoso. Foi maravilhoso. Agora eu vi, nós acompanhamos, mostramos a semana passada, como que realmente... É gratificante poder ver que esse certificado vai abrir os horizontes do turismo. Porque nós sabemos que Minas é um estado muito rico. Mas quem recebe as verbas do turismo? Quem recebe são sempre as mesmas cidades. Ouro Preto, Diamantina, cartas marcadas, porque eles já estão nesse contexto há muito tempo. Sabará, Mariana, São João del Rei, e fica por aí, não é? Exatamente. E nós daqui, com essa beleza maravilhosa, ficamos esquecidos, jogados às traças. É, exatamente. E assim, é muito gostoso tudo isso, porque há 3 anos que eu estou diretamente ligada com a secretaria e vendo todo esse processo de trabalho. E quando por lá eu cheguei, nesses 3 anos atrás, que eu via os circuitos todos certificados e nós estávamos parados no tempo, me deu um desespero e aí foi, a gente juntou essa diretoria maravilhosa. E ao qual aqui, assim, quero mandar um beijo para todos eles, que é uma equipe que trabalhou junto. É uma equipe que, assim, não mediu esforços, sabe? Teve um momento que nós tiramos do bolso para poder fazer acontecer o circuito. E eu acho que isso é que faltou nesses 10 anos, todo mundo junto, trabalhar para conseguir certificar o circuito. Pois é, que beleza. E agora, finalmente, parabéns a essas 8 cidades, parabéns a vocês da diretoria. Obrigada. Marcinei, presidente, você vice-presidente e os outros membros da diretoria, são quantos? São seis pessoas. 6 pessoas que fizeram a diferença. E tiveram também o apoio desses prefeitos
que viram que não teriam mais que protelar. Exatamente. Todos eles, nós chegamos todos lá procurando e vamos fazer, e colocando, expondo para eles qual que era a importância da gente ter a certificação. Porque antes deles fazerem essa certificação, procuramos cada município, olha, a importância do circuito está certificado, é essa. Investimento, qual investimento? Era a primeira pergunta que eles faziam. Qual que é o primeiro investimento? Por exemplo, você receber qualificação. Todo o trade turístico, tudo que envolve o turismo, ele vai receber qualificações. O primeiro investimento que a gente vai receber são as placas de sinalização turística. Então, às vezes, a gente faz alguma viagem aí que você vê circuito tal, circuito do ouro, circuito, todos os circuitos. Então, essas placas a gente vai receber, vai estar tanto nas BRs, próximos à nossa região, e dentro das cidades também, que vão receber essas sinalizações. E essas sinalizações, elas são muito importantes. Porque quando passa alguém, por exemplo, aqui pelo Vale do Aço e tem essa placa, olha, aqui tem um circuito. Se tem circuito, ele está organizado o turismo. Então, isso aí, ele atrai as pessoas a procurar aquele município. Exatamente. Então, isso sim, são mínimos que você pode imaginar. Qualificação de profissionais. Os profissionais, por exemplo, às vezes tem um artesanato naquele município. Virão profissionais para a gente dar o curso doce. Aí a pessoa faz o doce, o turista vem e ele quer comprar alguma coisa. E uma vez no circuito, certificado do circuito, também recebem verbas e incentivos para estarem dando a maior infraestrutura a essas cidades para atrair o turista e segurar o turista. Exato.